O incêndio que a devastou em 2019 chocou o mundo inteiro, mas 5 anos depois, a Catedral de Notre-Dame de Paris recuperou a beleza e se prepara para receber os primeiros visitantes em 7 de dezembro. Nesta quinta-feira, 3 novos sinos, incluindo um que estava no Stade de France durante os Jogos Olímpicos de Paris de 2024, foram expostos antes de serem instalados no prédio. Dois eventos certamente auront marqué l'année 2024, Dois eventos vão l'Olympique certamente marcar o ano de Paralympique 2024, os Jogos Olímpicos e Paralímpicos em Paris e a reabertura da Notre-Dame em 7 e 8 de dezembro. Estes dois eventos estão relacionados. Juntos, eles celebram valores e momentos extremamente importantes. Os Jogos Olímpicos e Paralímpicos são sobre unidade. Quando as chamas devoraram no dia 15 de abril de 2019 uma das maiores catedrais do Ocidente, tombada como Patrimônio Mundial da Unesco, o sentimento de pesar foi global. Notre-Dame tem quase 1.000 anos. A construção da catedral, com suas impressionantes gárgulas, começou por volta de 1163 e terminou em 1345. Agora foram 5 anos de uma obra titânica que contou com a participação de 250 empresas e centenas de artesãos e custou quase 700 milhões de euros, ou 4 bilhões e 400 milhões de reais. A catedral recebeu 12 milhões de visitantes em 2017 e a expectativa agora é receber entre 14 e 15 milhões após a reabertura.